Thank you.
Atenção, senhor, que sugestão.
nunca mais. Reconhecemos que a intenção por parte de todas as entidades ecológicas são válidas, no sentido de pressão preservacionista, entre outras. No entanto, nos encontramos diante de um abismo denominado desequilíbrio. Temos por obrigação frisar que o desequilíbrio não é fator isolado, muito menos um fator casual. Bem sabemos que esse desequilíbrio não fora gerado por nenhuma outra intervenção que não fosse a humana. A começar pela história da humanidade, marcada a seu longo por indicadores precisos de ausência de informação. A ignorância não é um fator de classes ou de raças, muito menos de crenças, e sim de ausência de sentido humano, ausência de valores humanos, onde se vale pelo que se tem e não pelo que se é. No entanto, o que temos legado de geração a geração? Quando afirmas a teu filho, temos chegado à lua, há de contar-lhe também que temos massacrado povos inteiros, de que temos gerado fome e miséria, de que discriminadamente não aceitamos a outro humano por sua raça, por sua crença, por sua linha ideológica. Resumindo, há de se contar a nossos filhos e netos que somos nós, humanos, os responsáveis por todo o caos gerado no mundo, onde a paz, a tranquilidade, o amor, bem como o direito à vida, custa-nos tantas contradições humanas que, após havermos nos violentado tanto em busca de ter para ser, descobrimos vítimas em nós mesmos. Carentes de uma satisfação, perguntamos por quê. Ora, é simples. Somos desequilibrados. Colegas aqui presentes, a paisagem externa é o claro indicador de vossas paisagens internas. Bem-vindos a uma causa nobre em favor da vida, responsabilidade maior do ser humano, que traz em si o sistema mais evoluído de toda a natureza, nosso sistema mente-cérebro. O ser humano é o animal mais diferenciado da natureza viva, pois traz em si a consciência da vida. E já que somos os únicos seres dotados de sentido e direção, podemos, com nossa consciência, dar sentido às coisas que fazemos. Só isso não basta, é muito pouco. Há de se analisar o não acaso de sermos humanos. Falo-lhes de sentido de vida. Vida, viver, arte de quem pela vida pensa, sente e atua. Sofremos todos de um mesmo mal, o mal da determinação histórica, que determina no momento de nosso nascimento uma contagem regressiva rumo à morte. Não te falo que abras mão de tudo porque tenhas lutado. Falo a ti de uma revolução interna, sem armas, sem violência, rumo à liberdade. E essa liberdade entendemos ser psíquica, para que juntos possamos construir e amar nossas realidades, com inteligência e equilíbrio, para então podermos dizer juntos, com segurança, fome, massacre, discriminação racial.